É tipo, o mundo é legal, cara, mas o conceito é não. Então, maluco, nós temos aqui a adaptação de um anime, mangá e diversas outras coisas que se chama Ghost in the Shell, estrelando Scarlett fucking Johansson como a Major, que muita gente dizia, ah, não, devia ser japonesa. Tanto faz, não importa, de verdade. Às vezes é engraçado porque eu fico de um lado, às vezes eu fico de outro. Às vezes se importa, às vezes não importa, de verdade. Esse é um caso que realmente não importa se é japonesa ou não. Em que um futuro distante, tudo mais, nós temos uma sociedade em que ela incorpora um material tecnológico, inteligência artificial, puramente em quase tudo. Basicamente, nós temos a nossa personagem, a Major, interpretada pela Scarlett fucking Johansson, e ela faz parte desse grupo tático especial da polícia que lida com essas coisas de inteligência artificial e tudo mais. O setor 9. Eles fazem essa coisa e tudo mais, e nós temos uma ameaça diferente. Agora, uma das coisas que eu devo falar sobre esse filme é que você tem que ter duas coisas em mente. Ou você vê o filme pelo que ele é, ou você vê ele comparando com o filme de 1995. Você não pode ver esse filme comparando com tudo que já foi lançado com Ghost in the Shell, porque simplesmente o filme vai perder inacreditavelmente. Com isso dito, vamos falar sobre o mundo. O mundo no filme é muito foda. Você pega simplesmente o mundo de Ghost in the Shell, interpreta ele de uma maneira um pouquinho diferente aqui e ali. Algumas coisas simplesmente eu acho que ficaram meio demais. Bota na tela e é isso. O mundo, o universo, ele é bem feito, ele é bem centrado. Você sente que aquele mundo é de Ghost in the Shell, caso você tenha assistido o filme e tudo mais. Caso não, você simplesmente acaba com um mundo que ele é crível e você compra a ideia de que ele possa existir. Nós temos a parte do material original e simplesmente essa parte o filme não consegue. O questionamento da inteligência artificial, ele tenta ir nesse lugar, mas parece que basicamente assim, o roteirista principal desse filme olhou, viu Ghost in the Shell, leu, assistiu e caralho, velho, ninguém vai entender essa merda aqui. Pra galera que vai no cinema só por ir, tipo, bem, eu quero um pouquinho de ação e alguma coisa ali. Que ele pensou, porra, é complexo demais. A galera simplesmente vai se perder, vai dizer, nossa, mano, eu não entendi porra nenhuma. Então simplificaram muitas coisas. Ou você é um fã pela nostalgia e diz, é, cara, os caras tentaram, foi quase lá. Ou você simplesmente aceita a realidade e, cara, foi. Não dá. Não dá. Simplesmente a questão do questionamento, a história e como o roteiro deveria ser, não é. Pega o filme de 1995, assiste ele, depois, logo em seguida, assiste Ghost in the Shell aqui com a Scarlett Johansson. Você simplesmente, na questão da história como todo, o questionamento, a filosofia é completamente pra baixo. O Ghost in the Shell original lá, 1995, o filme, e isso daqui é mão, tá tipo embaixo. Não dá. É uma comparação, acho que é até desleal. Agora, como eu disse, visualmente, muito bom. O filme recria várias cenas do filme de 1995. Fica muito foda. Cena de ação, muito foda. Mas a parada que fica no centro, a alma, o questionamento, a filosofia, o filme simplesmente não consegue. A Major, interpretado pelo, sabe, incrível, Scarlett Johansson, pra mim faz um ótimo trabalho, interpreta a personagem de maneira incrível. O roteiro faz uma coisa muito boa, é que se você pegar o filme de 1995 e colocar de lado a lado com esse, a personagem é bem mais desenvolvida nesse filme aqui. Você se importa mais com ela, com o que ela tá passando, e até consegue pegar um pouquinho mais do questionamento que o filme, sim, como eu disse, tenta, mas simplesmente não consegue chegar à profundidade que o filme de 1995 e o material total como de Ghost in the Shell consegue tocar. Os outros personagens, eles são meio ok.
Eles não são completamente bons, porque se você levar em conta só o filme de 1995, os outros personagens não são tão desenvolvidos assim. Você não pode criticar esse filme por causa disso. A não ser caso você seja um grande fã de Ghost in the Shell e acompanhou as diversas mídias que foram lançadas. Acompanhou mangá, acompanhou revista, acompanhou novel, acompanhou não sei o quê. Então, por causa que você tem toda essa informação, todo esse desenvolvimento de personagem de diversos animes, de diversos filmes, aí simplesmente o filme não vai conseguir. É só um filme. Ele não tem a carga necessária para desenvolver esses personagens todos de maneira tão profunda como Ghost in the Shell, como eu tô dizendo, a franquia de anime conseguiu. O filme, eu acho que ele fica lado a lado em questão de desenvolvimento de personagem, em questão um filme contra o outro, 1995-2017. Na questão de que, sim, a Major recebe bem mais desenvolvimento e eu acho que até uma melhora em questão aqui. Temos Scarlett Johansson, o personagem dela eu acho muito melhor do que a Major de 1995. Agora, se você pegar todos os filmes, todas as coisas de Ghost in the Shell, logicamente a Major é muito superior, porque você recebeu bem mais desenvolvimento, mais filmes, mais conteúdo. Então tenha isso também em mente. O filme, como eu disse, na questão visual, cinematográfica, ele é muito bom, é quase que como se fosse uma obra-prima. Rupert Sanders, que é o diretor, ele conseguiu capturar muito bem o mundo, todos os visuais, tudo. Incrivelmente fazendo também algumas coisas que seria replicar cenas do filme de 1995 e colocar no filme. Você pode dizer que isso é fanservice, mas talvez também seja uma homenagem. Eu acho que é bem mais homenagem, tipo, cara, eu não consigo fazer mais artisticamente que a porra do anime consegue. Então eu vou simplesmente botar aqui, dizer que é homenagem e, bem, seguir em frente. A ação, muito bem dirigida, ótimo, por causa que justamente os visuais ajudam bastante. Questão do roteiro, a filosofia, o questionamento na questão da inteligência artificial, o negócio todo da Major e tal, ser completamente o corpo e ter a mente, o que, que é alma, todos esses negócios que Ghost in the Shell, o original, consegue de maneira muito foda passar pra você, que sim, o filme original tem alguns erros, mas nessa questão ela consegue fazer você se questionar. Esse filme não consegue. Então, vale a pena assistir Ghost in the Shell, whatever, esse filme com a Scarlett Johansson? Sim. Caso você tenha assistido o filme de 1995 e vê esse, você vai ver que o filme de 1995, em questão de o questionamento, a filosofia, o roteiro como um todo, é bem superior. Agora, caso você nunca tenha assistido nada de Ghost in the Shell, eu acho que é um filme até decente. Entendeu? Filme decente. Mas duvido muito que você não perceba que na questão do roteiro ele falha em muitas partes miseravelmente. Eu digo, vá assistir. Porque esse tipo de filme, adaptação de anime, tem que ser, sabe, incentivado. Que o filme foi quase lá. Entendeu? Foi quase lá. Faltou só um pouquinho. E pois é, mano, essa é a minha opinião sobre Ghost in the Shell. Não esqueça de clicar nesses dois vídeos aqui, para lugares divertidos, contrários e tudo mais. Coloca aqui nos comentários o que você achou do filme, comparação com o filme de 1995. Não compare com tudo de Ghost in the Shell, porque é desleal. É simplesmente desleal. Então, pois é, se inscreva no canal. Também aqui embaixo tem o link pro site Multiverso Geek. E é isso aí, mano. Ghost in the Shell.